Ven? Terra! Aqua! Enfim, nosso chefe de hoje, a Trinity Armor. Não, acho que é isso, Neil, viu? Porque mais tarde saberemos outro personagem, não, outro chefe no Kingdom Hearts, que faz a mesma coisa, viu? Que nem esse Unverse aí, viu? Mas acho que não é o nome dele, não, viu? Pelo que eu tô tentando me lembrar. Enfim, olha só quanto de dano isso daí que faz pra ele. Isso é muito apelão essa habilidade aí, viu? Ai, ai. E tipo, a habilidade que eu tô agora faz muito aqui ataques, viu? De salvação. Mas é. Ah. É, só de fazer esses ataques aí já tá fazendo algumas coisas. Ai, ai. Mas é, esse cara aqui não é muito difícil se você tiver habilidades aqui altas pra caramba. Ah. E tipo, usa muito salvação aqui porque esse cara adora se dividir aqui em várias partes. Ai, ai. Não é muito também não, viu, esse chefe. E tipo, ele é um dos mais fáceis, na minha opinião. Ai, ai. Mas é. Ai, ai. É. Ah, que coisa. Devia ter usado esse cara. Mas é. Envia esse cara e já era. Ai, eu esqueci, né? Esse cara aí fica invencível nessa forma. Os ataques aqui que já tive é Everpint, já que salvação é um ataque físico, não é mágico, viu? Então, é lógico que é ativado aqui, né, essa habilidade. Enfim, será que eu tô tentando aqui pegar ele? Tá tendo meio que lag aqui, mas tá bom, viu, essa luta. Ah, coisa. Ruim aqui dos inimigos aqui, eles ficam correndo aqui de você, então é meio que chato. Ai, ai. Mas é, também uma habilidade boa aqui é o Thunderbolt aqui. Porque também tem um hiper ataque de alcance, né? Ai, ai. Ah, será que não tem nada aqui? Não. Ai, ai. Bora usar aqui. Ah. É. Tá, e tipo, esse momento aqui os chefes, né? Então, eu acho que tipo, esse cara aqui não vai ser muito utilitário. Mas é, só falta agora uma cara, então... Não é muito difícil esse cara aqui não, viu? Ainda mais estar aqui com os parceiros, então é. Ah. Enfim, é. Ah, que coisa, também esse cara é invencível pelo meu ataque? Ah, mas é. Ah. Enfim, esse cara aí já tá quase morto. Ah. E é! Ah! Passamos HP aumentado e pegamos Ciclone. Enfim, mais cenas. E eu disse pra vocês que salvação era o melhor ataque. Terra! Ben, now! Come on! Got him. We make a good team. Sure do. Oh yeah. I got you these tickets. For what? Lifetime passes to Disney Town. He said to... He said to take two grown-ups. You mean us? Listen to me, Ven. We need to get you home. It's okay, Aqua. Trust me, that guy in the mask is history. I'll never badmouth Terra again. You saw the boy in the mask? Yes? Vanitas. Ven, you let Aqua take you home. No way! I want to go with you guys. You can't. We have a dangerous task ahead of us. I don't want you to get hurt. And what is this dangerous task, Terra? It doesn't sound like what the Master told you to do. It might be a different route, but I'm fighting the darkness.
I'm not so sure. I've been to the same worlds as you, and I've seen what you've done. You shouldn't put yourself so close to the darkness. Listen to yourself, Aqua. Terra would never... You mean you've been spying on me? Is that what he said to do? The Master's orders? He was only... Aqua? Vish. I get it. Terra! Just stay put! I'm on my own now. All right? Terra, please, listen. The Master has no reason to distrust you, really. He was just worried. You're awful, Aqua. So now you know the truth. But the Master loves Terra. And you know that too. Were you also ordered to take me home? Aqua, now that you're a Keyblade Master, you've let it go to your head. I'm gonna go find Terra. Essa amizade aí é muito dura. Tipo, vocês estão vendo, né? Tá tendo uma desconfiança no, na amizade desses caras aí, viu? Todos esses três aí, porque... Ah, a situação tá sendo difícil. A água foi ordenada pra que o Ventus voltasse pra casa, só que... Ah, Ventus quer que o Terra se junte de volta pra casa, só que... a situação tá sendo difícil pros dois, viu? Os amigos. Enfim, é o que temos que fazer aqui. Agora vamos ter que voltar justo, acho que lá no começo, viu, do lugar. Então já voltamos então. Ok, voltamos aqui nesse ponto, né? E agora podemos ir pra cidade aqui, viu? E cena. Run! Eu me pergunto qual é o nome daquele garoto. Enfim, vamos derrotar esses Sun Versus aí. Agora, como estão vendo, é coisa de lixo do emulador daí da sombra. Mas eu não ligo pra isso, já que temos aqui, né? E não tô ligando pra isso daí pra caramba, viu? Mas é. Então não tem nada que falar, a não ser que temos que derrotar aqui todos os Sun Versus. É uma daquelas sessões lá de derrotar todos aí, viu? E todos estão aí na Square, viu? E tipo, só ação é um dos ataques também bons, viu? Mas é, esses caras aí não são tão difíceis assim não, viu? É só sucar aqui um pouco. Mas é. Ai, ai. Enfim, pegamos zero grafite e... Eu não tô me lembrando aqui. Ai, ai. Mas é, uma coisa interessante então é que... Cara, não tem nada que falar, né? Uma maneira de você derrotar esses caras aí, né, que se você derrotar... como é que eu falo? Uma maneira de derrotar esses caras e... Droga, minha salvação não funcionou. Eu esperava que funcionasse. Ah, mas deixa. Ah, coisa. Para, enfim, mais cenas. Não tem nada a comentar aqui, não. Ienso, where are you? Answer me! Ah, there you are. Didn't I warn you not to wander off, child? I see we owe you our thanks. We have done our best to raise the boy, since his poor parents are not here to do it. Oh, you're on your own, huh? Sir, I'm looking for a friend of mine. He's a tall guy, dressed kinda like me. Have you seen him? Perhaps I did see him in the outer gardens. Just follow this road. Thank you. No, thank you for keeping Ienso out of harm's way. And, well, let's say, I have a feeling we are destined to cross paths again. Com certeza.
Entendeu? Pegamos reversal. Que se você quiser... Tá bom, tá bom. Aperta o quadrado antes que o inimigo ataca. Então é tipo uma defesa aí, viu? E meu, já tô ganhando muitas habilidades aqui, viu? Enfim, reversal aqui. Vamos lá então. Temos que ir pra esse lugar agora. Onde está o Terra. Que é pra cá, nesse jardim aqui. E é só seguir em frente e... Nada demais. Não tô nem quase sendo. Take me with you. I can't do that, Ben. Why not? I just... When I really need you, Ben, I know you'll be there. Well, why wouldn't I? You're my friend. Yeah. You're right. Thanks, Ben. I just... When I really need you, Ben, I know you'll be there. Oh. I better tell Aqua. Enfim, é, agora ele vai avisar a Aqua que até havia deixado aqui. Mas enfim, antes de sairmos aqui, tem alguns tesouros que eu vi aqui na cena. E eu quero pegar esses tesouros, porque vocês sabem, né? Estou tentando fazer aqui esse jogo 100%, então... Tipo, achar todos os tesouros, achar todos os stickers, então... É, caso não tenha anotado, vai ver de novo, viu? Enfim, não tem nada a comentar, Radiant Garden... Jardim Adiante é um dos lugares que eu gosto aqui nesse jogo, porque também, é, olha só o lugar também, é muito, tipo, livre, viu? Tem essa fonte aqui da hora que eu gosto, viu? Mais tarde, conheceremos esse lugar aqui de novo, só que com outro nome, que é meio que chato, viu? Enfim, é. Esses inimigos aí de Ampuleta, eles têm o ataque de Stopga, eu acho, viu? Ou Stopra. Então, você tem que ir aqui o mais rápido possível sair daqui, porque... ou derrotar eles. Porque senão eles te paralisam e... É, bom, vamos ter que ver aqui mais cenas então. Pra cá. Aqua! Ben! Were you able to find him? Yeah, but... He's gone. Right. Then I can't stay here. Let me go with you, Aqua. No, Ven. Do as I say and go home. Why won't you let me? I don't want to put you in harm's way. You understand? Given up already? Come on, Ven. I thought you were stronger than that. Ven, you almost had him. Just try it again. Hey, wait. You're teaming up now? Ben, you see all those dents and nicks you got? Each one of those is proof you're learning. You're trying too hard to move your body. You need to learn to let your body move you. Right? In your hand, take this blade. And so long as you have the makings, then through this simple act of taking, its wielder you shall one day be made. What's that about? Who went and made you master? Being a Keyblade master is all I've dreamed about. Well, you're not the only one. I know.
You, me, and Ven all share the same dream. This yours? Lee, we don't have time for this. Lighten up, Isa. It'll only take a sec. You still play with toy swords? That's cute. Now this right here, ta-da! What do you think? Not a whole lot. You're just jealous. I'm Lee. Got it memorized? What's your name? Ventus. Okay, Ventus, let's fight. Fight? Why would I want to do that? You scared of losing? Come on. Hope you're ready. Yeah, now we're talking. You're gonna be sorry. You had enough? 'Cause I'm willing to call it a draw if you are. Huh? Right. From where I stood, the only thing you drew was a big L on your forehead for loser, lame, laughable. What? Isn't this the part where you cheer me up or something? You're just having a bad day, or that's what you get for pulling your punches. Some friend. Oh. You mean I was supposed to lie? You see what I gotta put up with? Sure hope you don't have friends like him. Huh? Lee, we have to go. Okay. Already? I'll see you when I see you. After all, we're friends now. Get it memorized. Okay, Lee. What is it with you and picking up stray puppies? I want everybody I meet to remember me. Inside people's memories, I can live forever. I know I won't forget you. Believe me, I try all the time. See? I'm immortal. You're obnoxious. You ready? Well, I can tell you are. Yeah. Must be nice. Knowing who your friends are. Enfim, pegamos o Chama Frolic, que aumenta o extra defesa para nós nos nossos status. Que isso daí é bom, viu? Enfim, esqueci de ativar aqui, coisa. E é! Esqueci que os botões aqui de wireless sempre perde aqui as coisas, viu? Porém, é. Agora liberamos mais três mundos para nós, que é a cidade Disney, Coliseu Olímpico e Perdido no Espaço. O Espaço Intenso. Enfim, acho que esse episódio aqui ficou muito longo, então eu vou ter que, tipo, fazer aqui duas partes mesmo. Enfim, vejamos aqui reportagens, stickers, também vejamos aqui os stickers, pegamos o Dewey. E olha que pegamos todos os stickers desse mundo, hein? Ah, pegamos o Cristal de Faminto. informação, falta agora, precisamos de 60 pontos agora pra fogo de artifício. Mas pegamos os stickers no Jardim Adiante.
Toshizoro, será? Sim, 100%, viu? Ah. Enfim, pegamos Anversus aqui, que aquele chefe lá que a gente enfrentou foi... Nossa, até acertei nome, Trinity Armor. Eu não esperava por isso, viu? Mas é. Olha que eu não faço isso em acertar nome de Anversus aí, comparando com coisas. Mas é. Personagens principais aqui, Vanitas, que é aquele cara lá. Agora sabemos o nome dele, aquele mascarado. Personagens aqui do nosso Jardim Adiante. História, Jardim Adiante aqui, viu? E pegamos aqui itens novos, vou equipar aqui até aproveitar o Folic Flame, que aumenta a força para 15, só que magia ainda é melhor. Enfim, receita de bloco, passagem da Disney, e não tem nada aqui, viu? A não ser isso, status. Pegamos aqui o comando novo, que é o Ciclone, que... Apenas só ataques strikes e ataques de raids e ataques aéreos podem ativar esse ataque, viu? Então ataque tipo aerógrafo ativa ele, só que não é muito bom esses ataques aí não de ciclone. Porém, é isso galera, para o episódio de hoje de Kingdom Hearts Birth by Sleep. Espero que vocês tenham gostado, galera, mais uma vez, né? A gente vai na Disney Town. E isso, sou o CCM4 e vocês que galera. Nossa, esse vídeo demorou demais, tipo... 45 minutos. Mas é. Oi, tchau. Fui. Ai, meu Deus.